Fala turma, sejam muito bem-vindos ao canal Carro Velistas, meu nome é Vitor. Se você tá chegando por aqui agora, considera se inscrever, deixa o like, comenta aí o que você escreve no canal. Bastante conteúdo diferente de corrida, motocross e muito mais. E lembrando vocês, vídeos todos os dias. Então não perde tempo, compartilha esse vídeo com os amigos e aproveita um pouco dessas relíquias do vídeo de hoje. Turma, dá uma olhada nas relíquias que tem aqui, tava posicionado para tirar algumas fotos. Vocês já viram um vídeo desse Fusca aqui no canal? Que Fusca montado de bom gosto. Bom, vocês vão conferir lá, eu expliquei tudo, mostrei todos os detalhes, a interna, o motor, o som. Então confere lá o vídeo. Ó, muito bonito, Fuscão 75. Olha essa F75. Rodinhas Mangel. Que top, tração, ó. O sistema de roda livre, olha as faixinhas, os detalhes, ó. Pneu 750 16. Pneus em polegadas. Olha isso. Que trem chique. Quando ela estiver rodando, vou fazer um vídeo só dela. Então eu tenho que voltar aqui para gravar muito mais conteúdo pra vocês, tem muita coisa top aqui. Segue a página do Tonhão, Potranca Pantaneira. Olha lá, ó. Só verdade, esse veículo de concepção antiga não é confortável nem silencioso. Não corre, é pesado, ronca um pouco e requer constante manutenção e muito aperto no eterno vazamento de óleo. Cara, não mentiu em nada. Mas é isso que a gente gosta, turma. Olha lá o forrinho de porta, cara, que trem zero. Olha. Bom. Olha os bancos. Que top. Banquinho central aqui. Dá pra ficar com dois lugares. O encostinho vazado. Isso aqui é de época. Bem legal. E ó, a mãe do cinto. Brinca com ele, vai. Caminhonetona chique. Vou mostrar ela em mais detalhes no vídeo próprio. Calma, calma, calma. Ó. Entrada do ar-condicionado. Que trem chique, turma. Que isso, cara. Já é uma raridade se achar alinhado desse jeito. Traçada. Sem cara. Não tem o que falar. Olha esse outro Fuscão aqui também. Olha o tom de laranja dele. Ó. Espetáculo, hein? Rodinha gaúcha. Pintada com o centro ali da mesma cor do carro. Olha o center cap. Muito capricho, né? Muito bem montado essas Fuscas. Ó. Os bancos são do Onix. E os traseiros também. Ainda tá em fase de adaptação, mas olha que legal. Olha como foi bem feito o carpete desse carro. Que capricho. Alavanca runner, igual na outra, no outro Fusca. Também mais pra frente vai ter vídeo só desse carro aqui. E vou mostrar um negócio pra vocês. Olha lá na frente. E olha aqui o tanto que fica largo. Essas rodinhas gaúchas. 14 também, rodinha de época. Vou mostrar mais algumas coisas que tem pra vocês. Pôr do sol, chique. Vou mostrar pra vocês. Não só dentro aqui do hangar, como aqui fora. Tem relíquia. Olha aí, tudo pneu usado original, Pirelli. Ó. Isso aqui, guri, é lata. Não é plástico móvel, não. Isso é lata de verdade, turma. Já escutaram aquele ditado? Simprão igual painel de Jeep? Por que será? Ó. Gradezinho original. Esse carguinho também. Eu quero fazer um vídeo deles, turma. Que guincho zero. Eu juro. Nunca vi um caminhão tão novo igual esse aqui. Que caminhão
impecável. Olha isso. Sensacional, cara. Turma, não vou entrar por causa do mato aqui. Mas, ó, tem mais uma joia guardada ali. Mais uma F-75. Naquele outro hangar ali. Tem mais carro. Então, com certeza, vai ter muito mais vídeo por aqui. Vamos lá. Será que os caras gostam das relíquias? Fico até perdido. Olha isso aqui, turma. Alguns acessórios do Jeep que tava mexendo. Fala, isso aqui não é paraíso pra quem gosta. Vixe. Fica o dia inteiro aqui, o mês inteiro se bobear e não cansa. Nunca perde a graça. Sobre as acrobacias. Esse jipão. Quando tiver rodando também, vai ter vídeo no canal. Bonito, hein, cara? Ó. Olha os adesivos, tudo. Banquinho com encosto vazado. Os cintos, olha isso, turma. Que capricho. Ferramentário todo, olha os quadros ali, tudo de da aviação. Adesivos antigos dos clubes de Jeep, que legal. Ó. Fico até sem palavra pra falar. Tanta coisa, eu tô perdido aqui, igual criança na loja de doce, na loja de brinquedo. Tô me divertindo junto, gravando vídeo aqui e tentando reparar nas coisas. É muita coisa, é muita informação. E só coisa top. Não tem onde você olha assim que você não acha um detalhe legal, uma coisa diferente. Olha lá em cima. Os zero modelos. Um helicóptero em escala. Uma máquina de costura antiga. Tá com as bandeiras do Brasil. Esse carro participou do desfile aí, do dia da independência. Ó, capô de Jeep com um lado. Não para nunca. Só tem relíquia aqui, tá doido? Ó. Olha esse Jeep aqui. Eu não vou. Vou lá, mais uma luz pra vocês verem bem. Outra hora a gente volta pra gravar ele, ó, rodas do Fusca. Uns 5 furos. Pneu usada zero, turma. Ó. Pera, esse espaço aqui é perfeito. Você se perde aqui. Olha isso. Meu Deus do céu. Tem kart na parede. Mais uma miniatura aqui, um aeromodelo. Roda de avião. Capacete. Olha. Olha. Painelzinho. Miniaturas, né? Não tenho a menor ideia do que é isso aqui, turma. É acessório de avião, com certeza. Mas aí o que se trata? Aí você já não me pergunta. Nos próximos vídeos eu trago e explico pra vocês. Ó. Tito Livio. Tem uns acrobacias aí que... Só ele. É isso aqui, ó. Em cada mão, turma. Olha o tanto de adesivo, cara. É cheio de detalhe. Não dá pra mostrar num vídeo só. Vou mostrar nos outros aí. Vou trazer, com certeza. Vou vir mais. Que espetáculo. Com certeza volto aqui pra mostrar
cada coisa em detalhes para vocês. O Jeep, os dois Jeeps, aliás. Olha isso. Olha isso, turma. Não vai dar pra fazer muita coisa, mas por causa do reflexo da bolha. É muito chique. E aqui, ó. Isso aqui também tá. Tem as raridades de duas rodas, né? Guardado aqui, olha aqui. CBzona 750. Não tem como cansar num lugar desse. Olha isso. Tudo original. A outra tá coberta aqui também, ó. Essa aqui tá desmontada. Só que ó a cor. Olha, peraí. Detalhezinho, ó. Que eu só vi na hora que eu tava fechando. Marcaçãozinha renda, tudo original. Ó. Olha aí. Esse banco. Imagina viajar com isso aqui. Painelzinho, ó. 54.128 km de óleo, tudo. Me fala quem que não gosta disso aqui, turma. Isso aqui é literalmente caçando relíquias, né? O que tem aqui eu não vou conseguir ver de primeiro momento. Depois tem que pedir pro Tonhão mostrar tudo pra gente, explicar tudo. Tá doido. Que chique. Bom, vou deixar esse vídeo por aqui para deixar expectativas aí. Que vai ter mais conteúdo aqui, muito conteúdo legal. Cara, quantos vídeos tem aqui, ó, nesse espaço? Você tá entendendo a raridade daquilo lá? Então é isso aí, turma. Vamos ficando por aqui agora. É, se inscreva aí no canal. Compartilha com os amigos para ver essas relíquias. Lembrando, vídeos todos os dias no canal. Conteúdos diferentes. De relíquias como essa, temos conteúdo de corrida, de motocross, onboard, comparativos, certo? Não se esquece de se inscrever, siga nosso Instagram, deixar aqui o Tonhão também, o Podranca Pantaneira, segue lá, aquele que permitiu a gente estar aqui, mostrando tudo isso aí para vocês. Muito conteúdo legal. Valeu, turma, vem acompanhando, até o próximo vídeo.